Nós estamos recebendo aqui no nosso estúdio do Bancada o candidato a prefeito de Teresina, doutor Silvio Mendes. Boa tarde, doutor Silvio. Boa tarde, Sayuri. Prazer, obrigado pelo convite, a você, Wesley. Boa tarde aos teresinenses. Eu reforço para você de casa, se quiser mandar pergunta para o nosso entrevistado, 3217-2900. Doutor Silvio, inclusive já está chegando muitas perguntas, mas antes, claro, gostaria de aprofundar com o senhor sobre a importância desse apoio de hoje. A gente já viu ali nomes que caminhavam ao seu lado, né? Por exemplo, Edson Mello é um tucano histórico que nunca abriu mão de falar que iria andar ao seu lado caso o PSDB não tivesse uma candidatura própria. O que, que representa ter essas pessoas no seu palanque este ano? Para mim representa muito. Mais do que político, emocionalmente. De pessoas como Chico Gerardo, que foi vice do professor Aldo, depois prefeito, do Miranda Dantas, sempre humilde, sempre mais quieto, vice do Firmino Filho. Praticamente todos os técnicos que trabalharam com Teresina, ou por Teresina, como se viu aí, vários deles, quase todos, no tempo do Aldo, Chico, do Firmino e do nosso tempo. Nós nos dedicamos, nos demos o melhor de nós para a cidade. E é por isso que nós fomos aprovados por 92% da população. De cada 100, 92 concordaram da forma como a gente cuidou da cidade. Até os adversários aprovaram. 92% é um número muito expressivo, né? Sem dúvida alguma. Bem-vindo mais uma vez aqui à bancada Piauí, doutor Silvio. Obrigado. E nesse aspecto, a gente vê que o Diretório Municipal desembarcou na sua campanha. Mas, do outro lado, nós temos o Diretório Estadual, também com muitos técnicos e lideranças que foram da gestão Tucana em Teresina, de passagem, gestão de sucesso. O quanto isso o senhor acredita que vai pesar nessa campanha, os tucanos, de alguma forma geral, emocionalmente falando, como o senhor acabou de dizer, fala sobre essa emoção, mas quanto eles devem pesar na campanha, quer seja para um lado, quer seja para o outro, mas principalmente, claro, do seu lado? Perceber tem uma história longa com o Teresina. Nós conhecemos cada palmo dessa terra, desse chão, e fizemos muita coisa, né? Em todo esse tempo que nós cuidamos da cidade. Nós estamos tratando de Teresina. Então, por unanimidade, em reunião do diretório, por unanimidade, decidiu por nos apoiar. Eles tentaram uma candidatura própria, que não deu certo, e tudo tem um tempo. A verdade chega, às vezes demora um pouco. Teresina, na verdade, Wesley, foi uma moeda de troca. Eu estou insistindo nisso. Para minha vergonha, de um partido que tem uma história com Teresina. Mas ele toca como? Lá no início, foi tentado, foi dito, feito discursos, enganou muita gente, dizendo que lutava por uma candidatura própria. O que é correto, porque sempre teve, deixou de ter agora. Pela primeira vez, o PSDB não deverá ter representação política na Câmara, porque o Edson Mello desistiu, e o Paulo Lopes, que era o vereador, o segundo vereador do PSDB, pelo risco que ele corria de não poder ser candidato à reeleição, foi convencido a ficar no nosso partido. Portanto, o PSDB hoje não deverá fazer, nem não ter nenhuma, pela primeira vez na história do PSDB. Não consegue nem montar a chapa profissional. Não, não. É o que se... A gente tinha encaminhado um acordo com o partido, o Cidadania, né, do Mário Rogério, poucos dias antes, e para minha surpresa eu vi ele mudando de lado. Então isso aí para mim é passado, eu não vou ficar falando mal de ninguém, né? Mas é uma decisão que com certeza teve alguma vantagem, claro, claro que teve, né? Provavelmente por vergonha dos que ainda têm, não vão declarar isso, nem o motivo que foi levado. A gente sabe até porque eu escutei de um que até disse. Vantagem de que forma, doutor Silvio? Hein? O senhor pode ser mais claro? Que tipos de vantagens o senhor acha que esse grupo teve? Sayuri, por favor, isso me constrange. Mas foi na minha casa com testemunha. Na sua casa com testemunhas? Foi. É muito difícil você escutar esse tipo de indecência. Então, a política tem bons momentos como esse que a gente acabou de ver, né, que me honra muito, né? Chico e a equipe, Miranda Dantas, que andamos durante tantos anos e que a gente confia um no outro,
Doutor Silvio, falando sobre a convenção e falando sobre esse grupo que está caminhando com o senhor, me chamou muita atenção também, está lá na convenção, no palanque, 2 ex-prefeitos e com o senhor 3 ex-prefeitos. Ter ali Chico Gerardo e também Eumano Ferri ao seu lado também traz um peso dentro dessa trajetória política. Eu acho que cada um tem sua história, cada um tem, todos eles andam de cabeça erguida, nenhum construiu patrimônio material, nenhum. Chico continuou morando na casa que ele sempre morou. O Kleber Montezuma foi secretário de Habitação, de Educação, muitos anos, movimentou muito dinheiro. Ele mora em casa alugada, porque a casa que era dele, ele passou para os filhos. Então, não tem nenhum, pode procurar que não tem. Eu até perdi patrimônio porque eu me dediquei. Deixei de ser médico, vendi minha clínica e fui cuidar da cidade. E faria novamente. Eu não tenho nenhum arrependimento. Nenhum. Mas sabe, é porque em política... Ela é feita. O que é que afasta as pessoas da política? O que é um grande equívoco. Porque se você não participar, nem criticar você pode. Eu vou te dar. Esse momento, recebi o apoio do PSDB municipal de Teresina. Nós estamos falando de Teresina. E eu moro na mesma casa há mais de 40 anos. Pois bem, a gestão atual de Teresina derrubou árvore, está construindo pistas na praça que eu moro, de um grande homem chamado professor Arimatea Tito Filho. Pistas. Quando lá na Praça Alcírio Lago, perto de onde a gente mora, tem uma praça que nós construímos essas pistas. Pistas de skate, sim, é isso? Que vai tentar. Nenhum morador concordou com aquilo, foi contra. Procuraram o Ministério Público, mas a gestão, toda gestão pública, ela é mais ou menos arrogante. Então ele impôs essa obra, está sendo feita, para tirar a nossa paz. Eu acho que não é assim que se cuida da cidade. É preciso respeitar as pessoas. Eles me chamaram para o movimento, eu não fui, para não politizar, mas eles vão tirar o meu sossego, o meu silêncio e a minha paz. Minha e da minha família. Então, o senhor acredita que essa obra foi uma decisão política? Claro que foi. Claro. Mas eu não estou reclamando, estou registrando. Doutor Silvio, vamos passar agora para uma outra fase, a fase de propostas. O senhor, sim, médico... É o pois é, o senhor médico... ex-prefeito de Teresina, nesse momento, quando o senhor analisa a situação da saúde na nossa capital, o que, é que o senhor pensa que pode ser feito para mudar o que tem hoje? Velho, eu fui secretário de saúde durante 12 anos. Sim. Prefeito por quase 6 anos. Então, todo o nosso esforço foi feito para que a cidade progrida, que crie oportunidades. Foi assim que a gente sempre fez, com uma equipe fantástica que ajudou a fazer isso. Então, o momento é outro, né? Então, bora lá. O que é que mais incomoda o teresinense? O setor da saúde. Toda a rede física que tem em Teresina, seja o HUT, 92 unidades básicas, o maior laboratório do estado, 3 maternidades, enfim. O que existe aí fomos nós que fizemos. O que é que precisa fazer agora? Voltar a funcionar, a ter o medicamento, o atendimento ser correto, durante o tempo que for necessário para atender as pessoas, no direito básico delas. Isso não é favor, é direito. Segundo, começa a ter pacientes pelos corredores do HUT. É preciso ampliar o HUT, aumentar o número de leitos. Ora, se nós fizemos o hospital, a gente sabe fazer a ampliação. É preciso que volte dentro de uma plataforma digital, que naquele tempo não tinha, mas hoje tem. Essa plataforma digital vai permitir, por exemplo, que você possa fazer dentro do SUS o agendamento de uma consulta que tem gente que passa meses para ter. Sim. E é preciso resolver isso rápido. E é possível fazer a partir de janeiro. A imprimir seu exame de laboratório. Eu vi agora no Black uma senhora reclamando de que não consegue fazer um exame. Vai ter que voltar, é direito dela, básico. É preciso tornar a Teresina uma cidade livre do câncer de mama, que está matando mulheres jovens, câncer de colo uterino, catarata. A população não tem tido acesso como ela merece e deve e tem direito. Então, isso, essa plataforma, vai permitir. Nós tínhamos já começado isso, esse projeto chamado Cajuína, com um grande médico, o Dr. Luiz Ayrton Santos, e acabaram. Nós tínhamos até, Sayuri, um serviço de inseminação artificial. Eu sou pela vida, intransigentemente, radicalmente a favor da vida.
E nós tínhamos lá no Lino Araújo um sistema que nós mandamos o doutor Pedro Carneiro, um médico, para a Espanha. Ele passou 2 anos e muitas mulheres conseguiram ter seus filhos lá. Ele trabalhava 24 horas durante toda a semana. Inseminação artificial pelo SUS. Pelo SUS. Esse programa não tem mais lá no Lineu? Não, era no Lineu Araújo. Tinha, acabaram. Por que aquelas pessoas não sabem? Porque a gente não faz propaganda. A gente cumpriu o dever, né? Então, você tem que... Várias frentes que têm que ser cumpridas. A população está reclamando. E tem sofrimento que não precisa ter. Por exemplo, a cidade... Está sem transporte coletivo. Sim, justamente. Até a pergunta aqui da nossa audiência, aproveitar enquanto o senhor toma um pouquinho de água, pode ser? Tem aqui uma pergunta da nossa audiência, é do Sidney, lá do Santa Clara, falando sobre o transporte público e quer saber das suas propostas. Vamos lá. Na nossa gestão, nós fizemos o plano diretor do transporte coletivo e sistema viário teresino. Ele diz onde é que você deve construir uma ponte, ele sabe quais são as avenidas que precisam ser interditadas no sentido de ampliação do tráfego. E aborda principalmente o transporte coletivo, porque milhares de pessoas em Teresina não puderam comprar a moto nem um carro. Então, o que foi que aconteceu? Ele não foi executado. Logo depois veio a pandemia e o resultado é esse. Refletindo, por exemplo, no centro da cidade, que muitas lojas fecharam, muitos empregos foram embora, e é preciso intervir lá também. Até os ambulantes, que para sobreviver, porque não tem emprego, eles, muitos, estão nas praças, no meio da rua. E é preciso ter uma solução para eles, como nós tivemos, para os quase 3 mil que nós colocamos no shopping da cidade. A gente sabe fazer, né? A gente sabe fazer usando bem o dinheiro público, né? O dinheiro público é sagrado, tem que atender quem paga a conta. O que é que eles mais reclamam, por exemplo, no centro da cidade? Reclamam da falta de segurança. Então, uma mulher que vai à tardinha no centro, provavelmente ela será assaltada. Por quê? Porque tem assaltantes, tem traficantes e carregam muito no morador de rua. Não é o morador de rua que causa violência, ele é vítima. Ele é vítima. Então, o transporte público tem coisas que podem ser feitas agora sem precisar de dinheiro. Por exemplo, a quantidade de acidentes que existe em Teresina pelo uso indevido ou sem o cuidado devido das motocicletas, eles poderão usar as faixas exclusivas dos ônibus. Veja quanto tempo passa vazio a pista do ônibus. Então, o senhor autorizaria o corredor de ônibus... A permitir o motociclista usar essa faixa para não ficar fazendo, costurando, como eles chamam, pelo meio do trânsito, causando acidentes e muitos ainda... Inclusive, diminui a despesa na Gautê, diminui o número de internações, até do ponto de vista econômico, é importante. E táxi também, por que não? O táxi é um cidadão que trabalha 24 horas para sobreviver, que ele possa usar também a mesma faixa sem ser multado. Isso é uma coisa que pode ser feita rapidamente, né? Então, coisas que dentro da gestão, aí eu tive uma pergunta, sim, mas onde é que tem dinheiro para fazer isso que você está dizendo? A plataforma digital reduz, por exemplo, o tempo de você da alvará de construção. Entre pensar e fazer um prédio em Teresina, você demora em torno de 2 anos. Licenciamento, burocracia, né? É, passa pela Cetran, meio ambiente, não sei o que, não sei o que. Nós vamos poder dar esse alvará, autorização para construir, em até 72 horas. Fortaleza faz isso. Mas a plataforma que nós temos permite fazer, né? Então, quantos empregos poderão ser gerados na construção civil? É quem mais emprega, né? O polo industrial é do município, não é do estado. Como nós, ele tinha 50 hectares, eu comprei mais de 100 hectares, 112 hectares do governo federal, é da prefeitura. Aquele ali sul, na saída para Demetrio Lobão. Né? Eu queria continuar rapidamente aqui na situação do transporte público. Eu faria a pergunta para o senhor, tal qual eu fiz ao candidato que teve ontem aqui, Fábio Novo. No caso da gestão do transporte público, Teresina, se o senhor eleito for, a ideia é manter essa parceria com o Cetut ou será municipalizado? Municipalizado nunca, sai muito mais caro. Porque aí você abre uma porta da corrupção. Então, o transporte público em qualquer cidade decente é uma concessão pública, mas que tem que ser fiscalizado, né?
foram feitas, todas as empresas de Teresina estão quebradas. Sabe por quê? Porque a prefeitura não fez a parte dela. Então. Isso é terrível. Quantos empregos foram embora? Então, quantas pessoas precisam ir tratar do seu negócio e ganham, não ganham tanto, mas quanto dinheiro ele paga em Uber, em táxi, para poder chegar no emprego que ele quer preservar? Então, isso é uma engrenagem. Quando uma roda não roda direito, implica nas outras. Ela tem que ser lubrificada. Isso nós sabemos fazer porque a gente fez sempre. Velho. Não tem nenhum mistério. Nem vou prometer aqui ônibus elétrico, pelo amor de Deus. Olha, um ônibus, porque isso é uma proposta indecente de véspera de eleição. Nenhuma cidade, capital do Brasil, tem isso. Um ônibus comum, ele custa em torno de R$1 milhão. Um ônibus elétrico, 3. Se a frota de Teresina é de 450 ônibus, que está rodando bem menos, multiplica 450 por 3. Dá quase R$1 bilhão e 500 muito. Milhões de reais. Que é isso? Então, bora ser decente, bora deixar de mentir, de querer enganar as pessoas, porque muitos, por necessidade até, são convencidos que isso é possível. Não é. Seja sincero. Diga como é que você deve fazer, que tem uma planilha correta, fiscalizada pelo Ministério Público, pelo Tribunal de Contas do Estado, para que faça aquilo que é certo. Foi assim que nós sempre fizemos. Repito, eu não tenho uma ação em 18 anos de gestão pública, nenhuma, em lugar nenhum. Nenhum membro da nossa equipe tem. Por quê? Porque a gente sempre tratou com seriedade. Vamos dar sequência aqui, ouvindo a nossa audiência, o Ricardo Barros, ele quer saber se o senhor tem algum plano de governo para os artistas teresinenses, para a cultura de um modo quem conta, geral. Quem conta, Sayuri, a história de um povo é a cultura. Né? Então, por exemplo, o nosso adversário foi, ele disse, eu nem sabia, eu não acompanho aquele que não me interessa. Parlamentar durante 4 mandatos, e em 2, secretário da Cultura do Estado do Piauí. Eu pergunto, o que foi feito na cultura? Só no foco da cultura. O que foi feito? Qualquer obra que possa ser dita, não, aqui eu fiz. Disseram que agora a novidade é que tinha feito a reforma da Igreja de São Benito. Não é verdade. Eu era do Conselho Paroquial. Quem fez aquela reforma ali, quem ajudou mais, foi o senhor João Claudino. E vários bingos, rifas que foram feitos pelos capuchinhos e nós todos, né? Então, não foi assim. Né? Eu fiz, bora lá. Eu fiz o Teatro João Paulo, lá no Disseu. Ali mora uma Parnaíba. Fiz o Teatro do Boi, na Zona Norte, no Projeto Lagoa do Norte. Fiz o Palácio da Música, ali na Rua Santa Luzia, com 13 de Maio. Ali tem mais de 250 músicos, de excelente qualidade. Né? Nós fizemos um projeto com o Erisvaldo Borges, onde tinha em torno de 1.500 crianças aprendendo violão fora da sala de aula, como atividade extracurricular. Acabaram. Nós tínhamos 36 bandas que nós compramos, uns R$500 mil de instrumentos musicais que eles nunca tiveram. Os olhos dele brilhavam quando abriu as caixas, pegando um instrumento novo. Não existe mais, inclusive banda da zona rural. Né? Então, incentivar a Feira do Livro, que lá atrás a gente fez, né? O Cine Santos e tantos outros que fizeram. Então, qualquer manifestação cultural terá o nosso apoio. Por quê? Porque ele conta a nossa história. Foi assim que nós fizemos, sempre, e assim sempre será. Bom, eu quero tratar com o senhor sobre um outro assunto que é importante. O doutor Pessoa, atual prefeito, ele disse que está fazendo um trabalho muito grande na zona rural, e é um trabalho forte porque no passado deixaram de fazer, que é perfuração de poços em dezenas de comunidades. O que o senhor pensa para a zona rural de Teresina, que realmente deveria produzir muito mais alimentos, deveria realmente trazer realmente sua mesa da nossa própria população? Eu acho até que ele pode ter razão. Então, veja, a zona rural começa pelas estradas, são muito ruins. Segundo, o transporte escolar. Sim. Tem crianças que se deslocam quilômetros. E tem projetos de iniciativa privada, como lá na Árvores Verde, a Luciene, que faz um trabalho fantástico. Juntando famílias, umas 300 famílias que ela ajuda com doações e tal. Então tem muitas iniciativas. Mas nós temos a Fazenda Soares, nós temos o Campestre Norte, o Campestre Sul, que deu o melhor resultado. Então tem várias iniciativas possíveis. Por exemplo, recuperar, assistir, incentivar as hortas comunitárias urbanas de Teresina.
num ato de sorte, o professor Wall, ele usou toda essa terra das linhas da Chess. É a maior horta urbana que eu tenho conhecimento. Ele não tem apoio, não tem adubo, não tem assistência técnica, não tem poço. Precisa voltar, por quê? Porque renda. Ali eles podem, desculpa, eles podem tirar ali uma renda média em torno de 2 salários mínimos. É bem mais do que a renda per capita de Teresina, que é menos do que um salário mínimo. Então, você tem os encaminhamentos e, principalmente, saber ouvir técnicos, saber ter humildade para ouvir, aprender e fazer. A gestão pública ela é complexa. E para problemas complexos, soluções nem sempre complexas. Simples, como essa que eu acabei de falar, das hortas comunitárias. Praticamente, o que você compra na Ceasa vem lá da Serra, lá de Tianguá. É. Então, vai embora o nosso dinheiro e o emprego que poderia estar aqui. Doutor Silvio, a gente já está se encaminhando para a reta final da nossa entrevista. Já falamos aí muito sobre propostas, poderíamos falar mais, mas nessa reta final gostaria de tocar em alguns pontos com o senhor. Por exemplo, o senhor acionou, né, algum tempo na justiça alguns perfis que estariam ali, segundo o senhor e seu grupo, com fake news. Já tem alguma resposta em relação a isso? O senhor acredita que existe uma milícia digital contra a sua candidatura? Eu não me assuste com assombração, não. Isso eu nem perco meu tempo. Isso é questão da assessoria jurídica, assessoria de quem faz a campanha. Eu não me preocupo com isso. Mas o que eu soube, através até da imprensa, é que a questão das fake news, né, que é crime, né, até no Supremo já está isso, é decisão. E essa questão de abuso do poder econômico, né, com o nosso adversário do PT, de comprar candidatos, de tirar gente que já estava numa chapa para criar dificuldades. Por quê? Porque eles têm medo de oposição. Eu não tenho medo de oposição. Ai daquele governo, daquele cidadão, que tenha medo de oposição. A oposição é importante, ele é indispensável na democracia. Porque se você não aceitar crítica, aí, em vez de prefeito, vira rei. E é ruim. Um outro ponto é sobre a questão das pesquisas eleitorais, que ainda insistem em associar o seu nome a Bolsonaro, né? A gente vê, até divulgou algumas. Tem alguma medida do seu grupo, não, da sua assessoria jurídica? Como o senhor recebe quando vê o seu nome associado a Bolsonaro? Eu não conheço, nunca tive relacionamento nenhum. Quando ele foi presidente, eu estava à distância. Acho, de certa forma, ele poderia ter aproveitado melhor o mandato que o brasileiro deu para ele. Mas eu não vou entrar nisso. Meu foco é Teresina, tá certo? Mas olha porque o vice do candidato do PT disse ao longo do tempo, né? As pessoas esquecem rapidamente, sabe? Esquece, olha, apaga isso aqui não me interessa mais. Me interessa agora o que eu estou dizendo a partir de agora. E as pessoas, eles mudam de denunciado a denunciante com muita facilidade. Não, é preciso ter coerência, é preciso manter o conceito, o princípio da ética em política, da honra da palavra. E esses valores estão no meu peito. Vou carregar sempre, da família. É preciso reafirmar a importância da família. Para a convenção, eu não levei ônibus com pessoas de outras cidades, como aconteceu, distribuindo dinheiro, refeição, quentinha e tal. Não, nem levei gente de carro comissionado. Eu levei minha família. Encontrei o Chico Gerardo e todos aqueles companheiros de longa data que confiam. É uma confiança recíproca, de respeito. E aí é o respeito que a gente deve a Teresina. Doutor Silvio, eu tenho aqui uma última... Última pergunta. É coisa rápida aqui. Resposta rápida, doutor Silvio. Então, resumo. Ainda falando sobre essa história de Bolsonaro, é que dizem que seria um dos motivos para manter o senador Ciro Nogueira mais à distância, uma vez em que ele estaria mais próximo realmente defendendo o presidente Jair Bolsonaro, para que de repente não caia também na sua imagem isso tudo. O que você acha disso? Isso é uma grande bobagem. Olha só, o pessoal... Primeiro disseram que eu não era candidato a prefeito, sou. Depois disseram que eu ia desistir, não desisti. Virei candidato. Não tenho nenhuma dificuldade de ter certeza que eu tomei a decisão certa. Minha vida, minha energia, minha experiência era dedicada à Teresina. Isso é questão de honra. E eu tenho o apoio da minha família. Eu fui para a convenção com a minha família. Então, não vi os outros levando a família. Mas não vou comparar. A minha família é muito cara e é minha base de tudo. Então, é um caminho muito claro. O caminho nosso é um caminho da certeza, não é de...
Nenhuma assombração, nem estar aqui fazendo Doutor o Silvio, que nunca fizemos. A gente gostaria demais de agradecer a sua presença, muitas mensagens, o pessoal lá do Verde Lá pedindo para o senhor dar uma passada lá, do Parque Vitória, muitos evangélicos Isso. também fazendo um aceno ao senhor, mensagem também de Parnaíba, muitas mensagens aqui para o senhor, além de perguntas, infelizmente não dá tempo fazer todas, mas nós conseguimos fazer algumas. Se tiver telefone, eu retorno. Sim, eu vou todos. Passar para o Hélio e também o telefone. Lembrando que vocês vão talvez ter tempo de fazer perguntas, sabe onde? Na Sabatina. Sim. A Sabatina tradicional da Antena 10, essa pega fogo. Tá certo. Doutor Silva, até a próxima. Obrigado, boa senhor. Campanha para o senhor. Boa Registro sorte. De candidatura já está feito. Está feito. Sou candidato. Candidato. Sou candidato a prefeito Teresina, Jeová, nosso grande companheiro, a vice, e à disposição da população de Teresina. Ela decide. Só ela decide, Deus. E seja feita a vontade dele e dela. Até a próxima, doutor Silva. Deus